Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz, seja bem-vindo ao canal LuBR Game, canal exclusivo de game para os amantes de videogames, trazendo para vocês Soma, jogando diretamente no PlayStation 4, mas aí do lado, gente, pode dar uma olhada aí, tem a descrição do jogo, dia, mês e ano que esse jogo foi lançado e todas as plataformas por onde esse jogo foi lançado. Então dá uma olhada aí, vê se ele tem na sua plataforma, no seu videogame aí, tá ok? Para quem não conhece o canal LuBR Game é onde que eu posto jogos para aqueles que não conhecem passar a conhecer, para aqueles que já conhecem matar a saudade e os demais apenas verem um noob jogar, tá ok? E faço lives também aqui no canal. Então vamos lá, sem muita enrolação, direto ao gameplay, esse jogo é no suspense. Então é para levar susto mesmo. Apesar de eu estar começando um novo jogo ali, na realidade eu só dei uma introdução pequena. Falei, pô, vou fazer um gameplay desse jogo. Não joguei mais adiante, não. Então, é coisa de um minuto que eu joguei. Falei, opa, vamos lá. Reforçando, eu faço lives também aqui no canal. Vocês dão uma olhada nas lives lá. Se quiser conhecer o canal, é só ir na playlist. Lá na playlist, vocês vão olhar lá, tá tudo discriminado certinho lá. Vocês querem procurar um determinado jogo ou determinada plataforma. Então vamos lá. Are you okay, Simon? I think you're bleeding. Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident. Here, take this. No, that's for later, for the scan. It's green. Ashley, I need to tell you something. Simon, please don't make this weird. No, it's not like that. Presta atenção no trânsito. Now. Presta atenção no trânsito. Why is there never enough time? For what? Tava sonhando. Yeah, I'm up. Hi, Simon Jarrett? Yeah, that's me. My name is David Munchie. We spoke earlier. The brain scan. I remember. Are you all right? Yeah, just a bad dream. Are we still on for today? Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages. Don't worry, I got it somewhere. Okay, great. Well, I'll see you in a couple of hours then. Okay, see you soon. Vamos lá, vamos para se mover, tal, antes, padrão, né? Ver o que temos aqui. É um filme, né? O céu corrupto trabalhando lá? É um filme. Tracer fluid. Roteador. Para abrir a porta e a caixa. Primeiro estrágio. Ah, tá. Sessão de neurografia. Obrigado novamente por participar de uma pesquisa. O exame será realizado nos laboratórios de Toronto. Mas seremos convidados, tá? Beleza. Qualquer coisinha, se esperta o pause e dá uma lida aí. Tabu livre. Oi, Jesse. Eu provavelmente tal. Tô lendo o e-mail do cara. Fico feliz de ouvir que suas dores de cabeça se tornaram menos fluente. Frequente, né? Menos frequente. Come on, radioactive tracer fluid. Where are you? Fluido de radiador. Já sei que é o fluido. Calma aí, eu vou lá. Pegar a chave, a carta, vamos lá, vou pegar o fluido lá, e aqui deve ser acesso à cozinha. Tá muito escuro a casa aqui, né? Vamos clarear.
Poxa. É o banheiro, velho. Ó. Janela não abre. Baixar a tampa, né? Baixar a tampa, cara. Pode ir no banheiro e deixar a tampa da privada aberta, não. Ah. Enquanto segura o objeto para arremessá-lo. Ah, entendi. O ídolo não tá aqui. Ah, de dente, papapá. Vamos lá. Então aqui não é a cozinha. O fluido para tomar um remédio. Vê se tá aqui. Não, não tem nada não. A colherzinha caiu. Uma gambiarra aqui, né? Vamos abrir a porta aqui. Vamos tomar o fluido. Ele tá pedindo pra tomar o fluido, vamos tomar o fluido. A geladeira tá aqui. Nothing but fast food. Should buy something healthier. Esse aqui com o fluido? Não. Era pra estar dentro da geladeira, uma caixa de remédio. Não, tá aqui não. Tá esse fluido, hein? Lembra, gente, pegar o medicamento. Por isso para o funeral. Tá esse fluido do cão, hein? Amaria esse processo você segurar e abrir a. Oh, caramba, falta educação, velho. Pronto, tá guardado. Era meio bagunceiro, hein, pelo que eu tô vendo. Câmera, tirou as fotos. Umas anotações aqui. Os desenhos, né? Melhore logo, meu amor. Tá. There it is. Ah, aqui. Acho que é esse aqui. Esse aqui é o remédio. Pronto. Usar o objeto que adquiriu. Pressione F2 quando tiver exibido na tela. Feels like milk, but the taste. That's it's like leech. Sucking on a penny. Ontem o motorista distraído com seus filhos passou o sinal vermelho e bateu no carro no cruzamento entre a Blue Street e a Spadina Road. A mãe e seus filhos, que viajavam numa SUV tamanho grande, não sofreram ferimentos graves. No entanto, o passageiro do outro carro não. Os passageiros do mesmo carro não tiveram a mesma sorte. Outro carro bateu no lado do passageiro. Ashley, de 23 anos, sofreu ferimentos graves e morreu sufocada com sangue preso no pulmão antes da ambulância chegasse. O seu amigo, motorista Simon Jerry, de 26 anos, sobreviveu, porém, os resultados complicados acredito que deixarão danos cerebrais. Ih, teve acidente mesmo, velho.
Teve um acidente mesmo. Não foi onda, não. É. Não tem nada aqui escrito, não. Não teve acidente mesmo. Vê se dá pra sair. Abrir a cortina. Aí. Summer's coming. Hope it's a good one. Bom, já investigamos um monte de coisa aqui. Vamos ver se ele consegue. Opa, tem um negócio no chão aqui, ó. Não gosto de coisa bagunçada fora do lugar, não. Vamos pro exame, né? Então não era um sonho, aconteceu mesmo de verdade. Nothing works anymore, I tell you. Conservative. Gente, esse jogo é um suspense pra dar susto um pouquinho, mexer com o psicológico. Jesse. Simon, what's up? I wanted to check if you're coming to the store today. Maybe later. I got the brain scan. Tomografia, lembra? Eu vou fazer a tomografia. Today. Knew you'd forget. I'm sorry. Just send me a mail next time. I need these things in writing. You know that. You know how we sell calendars? You should get one. I have one. I just never write anything in it. Maybe I'll swing by later. Depends on how long this scan thing takes. Maneiro o jogo, né, cara? Tá na pele de um cara. Então, um acidente aconteceu, que ele não foi um pesadelo, de um fato aconteceu. Realmente a Ashley morreu, né? A Ashley tá morta. Quer dizer, ele sobreviveu, mas levou uma pancada na cabeça e precisou fazer uma tomografia. A questão é, o que que isso refletiu nele? O que que isso modificou nele? Thanks, Jesse. I really appreciate your support. E essas experiências que estão fazendo? Ele sofreu um acidente, fizeram uma experiência na cabeça dele? Eis a questão. Tudo para descobrir. Lembrando, já vi, apostei alguns jogos parecidos com esse de investigação. Tem vários jogos aí, tanto no PlayStation 4, como no Xbox 360, como no Xbox One. Só pra você dar uma olhada aí. Ok? Hello? Dr. Munchie? Where is everyone? Thought this place would be busy. Chegou cedo? Será que eu cheguei cedo pra consulta? Os gráficos à distância não são legais, não. Os gráficos melhoram um pouquinho de perto. Vou ler um e-mail aqui, tô sem educação, ó. Só temos algumas horas, já estou com Simon Gé. Precisamos fazer isso. Eu vi se eu não pedi minha revisão, já chegou. Ou falei tal papá. O laboratório essa semana, consegui marcar um aparelho de escaneamento. Papá. Ah, apertei aqui, era pra ir no outro lá. Era pra ir no outro e-mail, no último e-mail. Estamos presos lá de fora. Só temos algumas horas. Tal pá. Ah, voltou ali, vamos ver o que aconteceu aqui. Eu cheguei na missão, na recepção para ser atendido. Não tem ninguém aqui no consultório. This is the place, right? Must be. Let's just call Munchie real quick. Great. Got his phone turned off. That's okay. I can figure this out. Dr. Munchie? Can you hear me? Hello? E agora? Deve ter o código em algum lugar aqui, né? Deixa eu ver aqui, está aqui, ó. Estou preso por lá de fora. Dia 30 de abril de 2015, não consegui. Mas infelizmente, pá, pá, pá. Oh, tá.
Aqui também não mostra nenhuma senha também. 25 de 7 de abril. Ah, também não. Nope. Aqui também não. Vou embora, né? O doutor não quer me atender, vou embora, né? Can't give up yet. Not yet. I can figure this out. Não posso desistir. Deve ter alguma senha em algum lugar aqui, não é possível. All right, we need a code. Eu sei que você precisa do código, mas onde está essa porcaria desse código? Ah, gaveta, deve ter. Aqui deve ter gaveta, né? Ah, tem gaveta. Computador aqui. Não vai. Opa. Ah, 56 2501. Será que é esse a senha? 2501, vê se é 2501. Vamos lá. Não devia fazer isso não, vim aqui pra me consultar. 501. Ué, essa musiquinha. Oi. Pressione R2 para mover e para correr. Por que, que eu deveria correr? Será que eu fechei o dentro? Ah, bom. Senão não tem código aqui para abrir, ó. Hello. Hello. James de Avinte e tal. Hello. Até isso aqui abre, cara? Não. Abre não. Caso de emergência. Ah, primeiro socorro tem que. Não abre também não, cara. Oi. Explosão não, né? Radiação. Radiação é outro símbolo. Oi. Peraí, peraí, antes de eu ir nesse cara, deixa eu ver isso aqui. Vamos lá. Mas antes, entender que podia dar dúvida, né? Sei lá se tem alguma coisa aqui, ó. Ô gambiarra do caramba, hein? Ô gambiarra. Provocar um incêndio. Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right? Dr. Munchie? Well, it's just Mr. Munchie, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now. Is this part of your thesis work? Yeah. It's a study I'm doing with my colleague Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you take the tracer fluid? Yes. Tomei, yes, I did. Great. Well, we can start whenever you're ready. So, what exactly are we doing? We're going to do a scan of your brain. Then we build a computer model of it and bombard it with stimuli. The program will help us to quickly iterate your treatment plan until it's fully optimized. In short, develop the perfect treatment for your condition. Não tem ninguém para ser atendido. Tá vazio o consultório. I hope so. Otherwise, this would be a huge waste of time. Até se fosse um lugar desse, eu ia embora para casa. You know I have a serious condition, right? You heard about the car crash, the X months to live deal? Yes, I heard. Must be hard having to hear that. As you know, it's because your brain is weakened so much that it can start to bleed every so often. And if it ever gets real bad, it will kill me. Well, we provavelmente can't restore não podemos restaurar o seu cérebro. But we should be able to make those X months turn into years, decades even. If you take care of yourself and don't do anything too crazy, vai dar merda. We should be able vai to get you merda. To outlive the best of us. Vocês leram aí, ó, vai dar merda. I really hope you're right about this. Me too. This could make a huge difference for how we treat people with brain damage. So, what do you say? Should we get going? Sure. Let's get started. Take a seat. Eu podia parar ali, não questionar ele não, mas aí eu queria saber, ó. Que é isso aqui, ó? Vai, vai doer, ó. Vai doer isso aqui. Oh, alô?
All right, let me just get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct? Right. Toronto, Canada, David Munchie. Born 1988, July 16th. 1988. Right. Flat Neurograph. Oh, V. Version 6. Good. All files in order. Will this hurt? It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Indians thought cameras would steal their souls. Is that so? Well, let's hope they're wrong. Ready? Say cheese. Eu, hein? A pergunta é, vocês entrariam no consultório, marcar uma consulta onde que não tivesse recepção de ninguém e vocês entrassem no código? Eu particularmente não entraria. Hello? Ué. Mr. Munchie? Tá escuro pra caramba, gente. Olha que eu clareei o OBS pra dar pra enxergar, mas aqui na TV tá escuro pra caramba. Did something go wrong? Peraí. What is this place? How did I get here? Não foi assim que eu cheguei aqui não, ó. E essas roupas aqui? O que tá acontecendo aqui? Mais um código? Insira para acessar. Insira o quê? Porta não abre. Cara, é uma pessoa morta aqui? Não, parece um bicho, né? Pô, seria o que se não tem, cara? Eu botei o terminal. Calador de chip demora. Construa, ajuste e otimize um amplo com assistente de ferramenta totalmente personalizado. Peraí. Pressione um para segurar um objeto e arremessá-lo. Nossa, o lugar tá aparecendo, sabe o quê? Igualzinho Dead Space. Igualzinho Dead Space, cara. Agora a porta abriu, ó. Vou tirar isso aqui pra parar de eu travar aqui. Vou ter que procurar alguma coisa pra inserir aqui, ó. Igualzinho Dead Space, cara. Quem não sabe o que é Dead Space, tem aí no canal aí Dead Space 1, 2, 3. Dá uma olhada aí, muito bom. Um jogo de arrepiar mesmo, de arrepiar. Pra dar susto mesmo. Dead Space é recomendável. Mas tá aí, gente. Espero que tenham gostado. Tá aí, o objetivo do canal é mostrar os jogos para aqueles que não conhecem, passar a conhecer. Se você não conhece o jogo, passou a conhecer agora. Para aqueles que já conhecem, matar a saudade, né? É um jogo que tá aí, se eu não me engano, é de uns 4, 5 anos atrás, e os demais apenas ver o noob jogar, tá ok? Espero que tenham gostado, fique com Deus e fui!